Jesus mandou. Não fica aí parado, vai fazer a obra que ele te ordenou. Veja, Jesus morreu lá na cruz por nós pecador. Não fica aí parado, vai buscar as almas que ele ganhou. Vai, missionário, vai, não fica aí parado, vai buscar as almas. Vai, missionário, vai, não fica aí parado, vai fazer a obra. Vai, missionário, vai, não fica aí parado, vai buscar as almas. Vai, missionário, vai, não fica aí parado, vai fazer a obra. Vai buscar as almas que Jesus mandou. Não fica aí parado, vai fazer a obra que ele te ordenou. Veja, Jesus morreu lá na cruz por nós pecador. Não fica aí parado,